também informar, né, a questão de Câmera, não, nós, vídeo. para É? os caminhoneiros, né, todos que a restrição Nem tá metido nesse não, ano por aí. contemplará apenas a BR-376, o trecho de serra, essa ligação, e Nem a tá metido que BR-270. Em todo o é. estado, Ocorre. nós não teremos nenhum tipo de restrição com Quanto relação a carne, veículo pesado, né? Nós entendemos que linguiça, isso também manga, linguiça, ajudará desculpa. as transportadoras na dinâmica do seu planejamento. Na estrada da Graciosa, interditada, a BR Total termina na Eu Pinheira. sou O cheiro. tráfego vai péssimo, Parabéns. pare e siga. Parabéns. Total vai ser horrível. Eu vi que também tem 11 e vim fazer tudo para não Curi. ter que subir por 10, 15 dias. A aplicação das Curi. importantes Curi. para Não, não. Não, tá, não pode ser. Curi. É. Curi, nani, curi. Parada. Salada. Parada. Nano salada, curi. Os vereadores estão sofrendo. Nano Não salada. vou dar nada para tirar minha saia, ele já Não foi. sei, sei não. Resolve o problema. Porque o ele tem o Será igual é café no rapaz. É. Proibidos o tráfico de veículos articulados, né, de grande Curi. Salada, já vai, deixou. Hã? Então, uma indústria que Curi, precisa como resolver rapaz. o seu contêiner, ou então Funciona igual tá um beleiro. sistema just-in-time que Tá vendo precisa aí, pai? pegar o contêiner que chegou em Paranaguá com a sua matéria e E extrair te mais daqui todo. Para a sua Foi também, cidade rapaz. aqui em Curitiba, ela fica Rapaz, então você tá vendo? Tá suando? parada por interdição, ou até Vixe. várias horas paradas Curi, em catai. funcionamento. Então, o custo logístico. Curi, a hora caiu, pai. Curi, tu cura beiro. Enquanto as soluções não são definitivas, Show, meu. a chegada da temporada tem mais cara de transtorno e prejuízo do que de diversão. Curi, ó. Sim, já tem uma temporada. Bobo, já mãe, já. O etanol, só poder. Daí como? Daí como assim? Corre, como eu tô no teu, mãe? Quando não possui. Mas para isso, é preciso um fotinho aprendido com você. Como tá bem, tem que dar certo em 300, tem raio, doce, tem. O cara quer comer chipô, mano. Chipô ainda, ó. Da que do gobo ni mieru, né, mãe? Por isso que soja preto, por aí. Então, para os próximos dias, tem ainda previsão de bastante chuva, de temporais, inclusive. Ixi, pai tá vendo, né? Are, Não podia saber nesse momento dessas obras serem realizadas e ter a sua solução um pouco antes, para quem precisa desse Do erro nem tá vendo. Vamos dar uma olhadinha em algumas imagens. Não, uma hora, carne também. Essa câmera que fica aqui, carne, que mostra a BR-277, chove nesse momento na capital. Se bem que hoje, na segunda-feira, aqui tivemos mais de 1 dia até porque chuva, propriamente dito, então, o volume não foi tão grande. Mas tivemos mais chuva no litoral do estado. Em Guaratuba, foram cerca de 15 milímetros. Deixa eu tomar na região de Paranaguá. Agora está chovendo em Guaratuba e a temperatura é de 20 graus. Dá para vontade, né, pelas gotas, né? Quiabo. Né, bastante chuva. Ó, quiabo não, ó. A gente está acompanhando aí de novo. E eu mostrar aqui para todo mundo que está acompanhando. Porque quiabo não há de suru, né? Então, essa lista com algumas cidades do estado onde choveu bastante. Mãe, ela está vendo aí, mãe. Uma segunda-feira considerada então chuvosa. Não é dobra, você está vendo. Fernando, não, mamãe, já ensinou, vai, como nasce essa mesa. No oeste tivemos os maiores volumes, como Nova Laranjeiras, Dobra, Avenida, este. Crevelândia e Francisco Beltrão. Não precisa cortar. Os pontos, então, do oeste, que justamente já... Por aí, Cadiro rodou com o... sol para de chover nessas áreas. Quiabo nós, na de sul, né? Volta a receber... Nuru, nuru, né? Bem grande chuva, é o que preocupa também. Olhando aqui nas imagens de satélite, algumas nuvens percorrendo o nosso estado nesse momento.